Se você quer ajudar a manter o nosso trabalho, acesse o link na descrição. Olá, aqui é a Márcia da Enfermagem Florence. Você sabe o que fazer no seu primeiro dia de estágio? Não? Então hoje eu vou te ajudar e você irá se sair muito bem nessa etapa da sua carreira. Mas antes de começar, Gostaria de falar um pouco sobre a importância da enfermagem, essa profissão que vai muito além de cuidar de vidas. Você, como profissional da área, precisa saber reconhecer as necessidades básicas de cada indivíduo. Precisa estar disposto a dar o melhor atendimento, ser excelente e deixar sua marca na vida de pessoas que nunca viu na vida. Porque a vontade de fazer a diferença precisa existir. Então, para você que escolheu a enfermagem como profissão, gostaria de dizer que, independente das dificuldades e desafios que encontrará nessa área, é muito gratificante e, com certeza, tudo aquilo que fizer de bom lhe trará ótimos resultados. Mas durante as aulas você aprende toda a parte teórica, como funciona o corpo humano e suas doenças. Cria apresentações de trabalhos, realiza provas, atende seus colegas como se fossem seus pacientes. Simula situações reais que serão realizadas durante os estágios práticos e supervisionados. Porém, ao encarar as situações reais no campo de estágio, você se depara com muitas dificuldades e desafios da profissão e se questiona como agir, como falar, como colocar todo o aprendizado teórico em prática agora. Sei que nessa hora você sente medo, angústia, insegurança e até mesmo pensa em desistir. E foi pensando nisso que eu decidi criar esse vídeo para auxiliar você. Que está prestes a encarar essa etapa. Fique tranquilo, pois a partir de agora você irá aprender todas as maneiras de se sair bem no seu primeiro dia de estágio. 12 Dicas de como se sair bem no seu primeiro dia de estágio. Vou te dar algumas dicas em relação à parte comportamental e aparência física. Comportamental Seja humilde. Tenha humildade em reconhecer que não sabe de tudo. Pergunte, não tenha medo de questionar. Toda dúvida merece ser esclarecida. Você precisa se manter tranquilo, pois o objetivo do estágio é colocar em prática todos os conhecimentos adquiridos durante as aulas teóricas. Então, não se preocupe em querer saber tudo. Aproveite esse momento para adquirir técnicas e habilidades para desenvolver um estágio cheio de experiências e aprendizados. Seja proativo. Mantenha uma busca constante de conhecimento sobre sua área de atuação, observando a maneira que seus colegas trabalham. E procure aprender ao máximo com eles. Tome a iniciativa, assuma responsabilidades, você irá perceber sua capacidade de encontrar várias formas de executar uma ação, de solucionar problemas e de prevenir danos em determinadas situações. Seja curioso, demonstre interesse em aprender coisas novas e diferentes. O aprendizado é uma busca constante. Participe do estágio de forma ativa, pois é a melhor maneira que você tem de aprender. Não se preocupe, você está ali justamente para aprender e tirar as suas dúvidas. Continue estudando, mantenha-se atualizado na sua área, revise conteúdos e assuntos. Anote todas as questões que aprendeu e, ao final do dia, dê uma revisada. Você precisa manter a constância nos estudos, mesmo depois de formado. Com certeza, há sempre muito o que aprender. É de extrema importância continuar em busca de conhecimento e atualização é isso que te manterá acima da média. Seja organizado! É importante que você tenha uma agenda ou caderneta com as principais informações sobre determinados assuntos. É muito útil que você tenha anotado os termos técnicos mais utilizados, medicações, patologias e fórmulas de cálculo de medicamentos. Isso irá te ajudar no dia a dia e otimizará seu tempo. Comunique-se! Em diversas ocasiões nos deparamos com conflitos no ambiente de trabalho, gerados por divergência nas informações ou por uso de uma linguagem verbal e corporal ineficaz. Por isso é tão importante melhorarmos as nossas habilidades de comunicação. Em nosso cotidiano, como profissionais da área da saúde, lidamos diariamente com todo tipo de situações e de pessoas. Por isso, devemos desenvolver nossas habilidades de comunicação de maneira que nos ajude em como lidar com pessoas difíceis e circunstâncias desfavoráveis. A comunicação é algo de extrema importância no contexto social e profissional. Um bom comunicador é aquele que transmite suas mensagens com clareza e objetividade. Desenvolva habilidades de comunicação. Vou deixar o link do meu artigo sobre habilidades de comunicação aqui na descrição do vídeo. Aconselho você a ler esse artigo porque vai te ajudar a aumentar suas chances de crescimento pessoal e profissional. Desenvolva empatia a empatia é a capacidade de nos colocar no lugar do outro com o objetivo de tentar compreender. Seus sentimentos e emoções. No momento em que conseguimos entender a outra pessoa, é possível compreender a ideia que ela quer nos transmitir. A empatia facilita a conexão de uma equipe e gera mais engajamento e satisfação durante a realização de alguma tarefa. Com isso, aumenta a probabilidade de você e seus colegas encontrarem soluções inovadoras para os problemas encontrados. Mas como desenvolver a empatia? Primeiramente, é muito importante que você entenda que você precisa saber escutar. Porque quando alguém está falando ou expressando algum sentimento, ao invés de julgar e tentar intervir, tente entender as motivações dessa pessoa. Tente realmente compreender o que você está ouvindo, sem pensar no que você vai responder depois. Essa ligação cria um laço de respeito e credibilidade, gerando afinidade e ajudando a compreender melhor o outro, tornando assim a comunicação mais eficaz. Postura: Os profissionais da enfermagem não só precisam saber o que fazer em várias situações, mas também o que dizer. Mantenha uma postura firme. Transmita segurança, seja cordial e mantenha a calma. A maneira como nos movimentamos e as nossas expressões faciais enquanto conversamos são responsáveis por grande parte da nossa comunicação. Então, sua linguagem verbal deve estar condizente com a sua linguagem corporal. Do mesmo modo, você deve ficar atento aos seus gestos. Mantenha uma postura ereta ou ligeiramente inclinada na direção do outro. Essa postura denota equilíbrio e interesse. Mantenha contato visual, inspire confiança e evite expressões que possam passar negatividade. Aparência Física: Mulheres, os cabelos devem estar alinhados caso sejam curtos. Mantenha o mais natural possível ou então use o peso. Maquiagem. É preciso ter cuidado, não deve ser exagerado. Mantenha a naturalidade. Homens devem ter cuidado com o tamanho do cabelo para não parecer desleixado. Adornos. Isso vai de acordo com a instituição. Se ela permitir o uso de acessórios, dê preferência para os mais discretos possíveis. Porém, dê preferência para não usar nenhum. Uniforme: O uniforme deverá ser na cor branca, algo que você se sinta confortável de usar. Sugestões de tecidos para seu uniforme. Oxford 100% poliéster, jeans leve 100% algodão, tecido de gabardine, é um tipo de microfibra com poliéster e viscose. Sugestões de sapatos. Devem ser escolhidos sapatos na cor branca, sem exceção. De preferência para sapatos baixos, com material emborrachado, couro ou polimérico, impermeável. Que seja de fácil higienização. Você pode escolher as opções de tênis casual ou sapato fechado, pois além de serem mais confortáveis, seguem as normas de segurança de acordo com a NR-32. A NR-32 é uma norma regulamentadora que estabelece as diretrizes básicas para a implementação de medidas de proteção à segurança e à saúde dos trabalhadores em serviços de saúde. Importante! A alimentação. Sei que o estágio é um momento que nos deixa ansiosos, nervosos e inseguros, porém isso não deve atrapalhar sua alimentação. Para que você aproveite cada momento de forma ativa e consciente, é preciso estar bem alimentado. Pesquisas afirmam que uma pessoa que mantém uma alimentação adequada, são muito mais eficientes e conseguem manter maior concentração em suas atividades e, consequentemente, são mais produtivas. Material de bolso: Você precisa ter alguns materiais de bolso que são essenciais para realizar seu estágio na enfermagem, como por exemplo, caneta esferográfica na cor azul, caneta permanente azul ou preta, tesoura sem ponta. Caderneta, relógio analógico, fita métrica, calculadora e óculos de proteção individual. Também vai precisar de um kit de enfermagem, que vai conter estetoscópio, esfigmomanômetro, termômetro digital, garrote, lanterna clínica. Mas atenção verifique com seu professor. Quais são os materiais que você irá precisar? Porque dependendo do local que você fará o estágio, alguns desses materiais encontram-se disponíveis no próprio campo de estágio. Eu espero que essas dicas tenham te ajudado. Desejo que você realize um ótimo estágio. Deixe nos comentários o que você achou das dicas. E me conte depois: como foi o seu primeiro dia de estágio? Obrigada por assistir o vídeo até aqui. Até a próxima aula.